O acordo ortográfico da língua portuguesa, que deve entrar em vigor no Brasil em 2016, voltou a ser tema de audiência pública na Comissão de Educação. Os especialistas questionaram a pressa na conclusão do acordo. As críticas serão encaminhadas para a revisão do Instituto de Linguística Teórica e Computacional, o ILTEC. No segundo dia de debates, mais críticas às mudanças propostas pelo acordo ortográfico. A coisa foi feita de tal modo, assim, na base da pressa, que na primeira edição do vocabulário ortográfico da língua portuguesa, numa das duas entradas, havia não um, nem dois, havia três. Três pontos de interrogação. O hífen foi maltratado, mal resolvido e nos mostra com toda clareza que é preciso dar a isso um outro estudo, uma outra visão. Quando se vai, por exemplo, verificar uma palavra como a palavra Estado, não se sabe ao certo, por meio do acordo, como é que essa palavra é grafada. Se nós pegarmos o que diz o acordo, diz o seguinte, que ordinariamente em todos os vocábulos da língua portuguesa se escreve com a inicial minúscula. Então, Estado, até que se prove o contrário, se escreve com a inicial minúscula. Há realmente muitos pontos que estão a exigir mais sistematização. Isso se resolve no vocabulário ortográfico. O professor Evanildo Bechara, da Academia Brasileira de Letras, rebateu as críticas, mas prometeu encaminhar as sugestões feitas pelos especialistas para o Instituto de Linguística Teórica e Computacional. O Instituto está fazendo uma revisão das mudanças estabelecidas pelo acordo. O ILTEC convocou 16 professores universitários dos oito países para que trocassem ideias. E nós trabalhamos, estamos trabalhando nisso, estamos fazendo a revisão do vocabulário ortográfico. O grupo criado pela Comissão de Educação do Senado não tem data marcada para concluir os trabalhos. O resultado das discussões, segundo a senadora Ana Amélia, será encaminhado ao Poder Executivo. Nós estamos trabalhando com um grupo de técnicos especialistas em língua portuguesa para propor soluções. Os senadores apenas encaminharão o resultado desse trabalho, depois de feitas todas as consultas e audiências públicas, ao Poder Executivo, quem tem a autoridade e competência. O atual